Bem, iniciamos hoje no calendário do estado a fase municipal dos jogos escolares, nas categorias A e B. Então, de 23 a 28, acontece a fase municipal para os atletas de Apucarana, das escolas estaduais, particulares e municipais. Quantos estudantes participam? 1.200 atletas nas modalidades coletivas, handebol, futsal, vôlei, basquete. Daí nós temos as individuais, temos o atletismo, tênis de mesa, xadrez e o vôlei de praia. Essa é a primeira etapa dessa competição, que é a estadual. Sim, a primeira etapa é a fase municipal da categoria A. Os classificados irão para Pongas na fase regional de 4 a 10 de maio. E os classificados da categoria B vão para a final dos Jogos Escolares, que será em Apucarana, final de junho, começo de julho. Então a Apucarana se prepara mais uma vez para um evento de âmbito estadual, a fase final dos Jogos Escolares, fase B. Nos últimos anos, o nível de competição vem aumentando, não é, secretário? Sim, o nível vem aumentando, a participação dos atletas também. É a Apucarana se destacando também nos Jogos. Então, assim, com o trabalho do prefeito Beto Preto, a Apucarana fortaleceu muito o esporte, principalmente estamos trabalhando as categorias de base. Esse ano tem muito de esporte em Apucarana. Sim, esse ano nós temos aí, como eu falei, a final da fase B, dos Jogos Escolares fase B. Temos o Parajapes, que é o Paralímpico, que acontece no mês de novembro, que nunca foi sediado em Apucarana, sai de Maringá, Londrina, de Curitiba, dos grandes centros, e vem para o nosso interior, vem para a nossa cidade, e vamos aí aprender com o Parajapes, com esses atletas, superação e determinação.